Brasileiros e brasileiras, eu, Jorge Cajuru, falo aqui como ser humano, como jornalista e como um amigo. Estou na estrada para Goiânia e desde a madrugada de hoje até agora eu não paro de lembrar deste gênio, deste homem de uma cultura inigualável. Jô Soares, escritor, humorista e tudo, que morreu hoje aos 84 anos de idade. Eu convivi com o Jô, jantei várias vezes com ele no restaurante Jardim de Nápoles, na Angélica com a Martinico Prado, em São Paulo, um local de sua preferência. O Jô era uma figura doce, de uma educação também incomparável, amigo de seus amigos. Me lembro como se fosse hoje a última vez que eu vi o Jô, ao entrar no restaurante Jardim de Nápoles. Ele estava jantando com uma amiga minha de Cajuru, casada com um odontólogo, talvez um dos melhores amigos do Jô, e ele veio dizer: Cajuru, você faz muita falta na televisão, Cajuru. Eu tenho saudades das entrevistas com você. Foram 3 entrevistas do Jô comigo, 2 no SBT e uma na Rede Globo. O jeito que ele me tratou nas entrevistas, não tem como você se lembrar de outra igual. Era uma conversa gostosa, prazerosa, rindo o tempo inteiro, com bom humor. E eu aproveitando, a descomunal inteligência do Jô Soares. Jô, meu amigo querido, Deus o espera no colo, você deixa exemplos que arrastam, palavras que convencem, e o Brasil todo tem que saber te homenagear no dia de hoje. E eu mostro aqui a todos os meus seguidores um resumo da última entrevista do Jô comigo, que foi na Rede Globo de televisão. Bom, vou começar agora com um gordo, feio, pobre, mas muito feliz. Vem pra cá, Cajuru. Eu só discuto a questão da identidade, é de viver a seleção, viver o clima. Tá faltando isso. Não dá mais pra viver, como é que vai viver? E o Filipão reconheceu isso. Mas não dá pra viver a seleção. Não é viver no dia a dia, Jô, no treinamento, é se concentrar ali, Jô. Esse é o problema, porque eles se veem em tão pouco tempo. Entendeu? Então o cara sai lá da Espanha, outro sai da França, outro sai da Alemanha. Muitos deles, Jô, não tem saco pra fazer essa viagem, não. Viagem longa, chega aqui, entendeu? O dinheiro, o bicho que se paga já não é mais entusiasmante. Mas não é o dinheiro, não é o dinheiro. Entrou em campo, acabou o dinheiro. Não, estou dizendo que é o dinheiro. Eles não jogavam na praia. Muitos deles não tem mais aquele pela seleção brasileira, não. O Filipão, acho. Eu acho que o Filipão está tentando voltar isso. Eu acho que eles têm. Eu acho, sinceramente. Então por que eles não têm futebol, então? É. É? É. Mas aí é a pior conclusão do mundo não. sua? Não. Eles não têm futebol? Eles não sabem jogar? Não. Como é que lá? Como é que calma, lá? Juca, calma, Juca. Lá? Você tá parecendo o Juca agora. Eu vou lhe dizer como é que lá. Pois não, Juca. Eles jogam padedel, eles sabem jogar, têm uma técnica extraordinária, são criativos e originais. Não tem treinamento tático e não tem técnico. Lá não tem treinamento tático? Aqui não tem, isso é verdade. É isso que eu estou dizendo. Certíssimo. Você chega na seleção, não tem uma mudança de tática, o jogo pede uma mudança de tática, a gente não sabe fazer e o adversário sabe fazer na hora. Eu tenho falado isso muito. Os treinadores nossos são muito animadores. Você concorda? Animadores. Vamos lá, porra! É isso aí, porra! E quando eles veem a câmera da Globo, meu amigo, a hora que um treinador vê a câmera da Globo, pode prestar atenção. A Globo pegou ele. Né? Pode ver.
O Joel Santana do Vasco, quando a câmera da Globo pega ele tem uma prancheta, Jô. Ele tem uma prancheta, o Joel Santana. A câmera pega, ele tá olhando a prancheta. 32 de segundo tempo, o Vasco tá perdendo de 1-0, ele olhando a prancheta. Eu falei, gente, eu quero ver essa prancheta, porque na minha opinião é revista em quadrinho. Jô, não pode, Jô, não pode. Como é que um treinador vai dar tempo dele mexer com o time olhando em prancheta? Os treinadores nossos têm sido animadores, essa é a verdade. Então, o que eu acho é isso. Por que lá, tem razão. Por que lá eles jogam... Como é futebol, Tojuca? Conhece?